Me solta, sua desgraçada. Me solta. Você sabe que eu não posso. Você acha que tá me ajudando? Fazendo um favor, mas você não me entende, mãe. Favor? Eu tô me protegendo de você. Mãe, me dá mais um pouquinho. Não sussurra. Você sabe que eu não suporto isso. O que será, hein? Vai lembrar que eu trepei com teu macho? Teu padrasto? Por que você não foi embora com aquele canalha quando ele resolveu sumir daqui? Mãe, deixa eu cheirar só um pouquinho. Eu não aguento mais essa situação. Eu queria poder te entupir de pó por todos os buracos. Por que você me pariu então, sua puta? Porque aborto até hoje é crime, infelizmente. Fazer, mãe? O que você vai fazer? É pra mim? É pra mim? É isso que você quer? É, quero. É isso que você quer? Quero! Quero! Mãe? Onde é que você vai, mãe? Volta aqui, mãe! Volta aqui! Volta aqui, mãe! Mãe, volta aqui, mãe! Volta aqui, mãe! Volta! Mãe! Cheiro de merda é
aconteceu? Meg, você quer me... Me larga! Me larga! Procurando o quê? Droga? Ou rola ou sua vadia? Sua puta. Nem sou mendigo. Sabia que isso aqui é lugar de noia? É? O que você tem aí pra me dar? Tem 5 contos aqui pra fuder comigo, quer? Por 5 reais, não é nem pra comprar uma pedra de crack? É? Me dá o dinheiro. Isso sim. Você viu o Deco? Você faz um programa? Você tem 20 reais? 20? Não sabe nem cobrar uma porra de uma tripada, caralho! Deco, eu sei que eu tô te devendo, mas eu preciso muito de um tiro, por favor. Cadê meu dinheiro? Uma merda, namorar traficante. Namorar o caralho, cadê meu dinheiro? Eu só tenho essa grana aqui, mas a gente pode acertar de outro jeito. Não quero mais que você pague com essa sua buceta podre, cara. Ai, me dá mais um pouco, por favor. Eu preciso muito de um tiro, por favor. Por favor. É isso aqui que você quer? Isso. Então vem aqui, vem. Vem, faz uma risca na minha caceta, cheira e depois dá uma chumadinha. Faz tudo o que você quiser. Quer saber? Faz o caralho. Dá uma cheirada na sala de ferramentas aí. Vai tirando esse vestido podre. Saco do caralho. Só não vai morrer aqui no meu pico, né, porra? Porra, é essa, Renata? O que você tá fazendo, caralho? Me ajuda, por favor, me leva pro hospital. Pare.
Essa infeliz tá morta? Vim cobrar o que ela me deve. O quê? Amanhã eu quero 2 mil na minha mão. Se não pagar, eu mato as duas. Tá de sacanagem comigo, vovó? Não. Escuta aqui. Ou paga o que essa vagabunda me deve, ou vou furar essa sua cabecinha, entendeu? Mas não tem. Você acha que você não tem? Mas é que eu... Se cala a boca. Não tem. Não passa de amanhã. Se vira. 2 mil reais. De vida. Eu não quero que você me procure. Nunca mais. Você já fez toda a merda sozinha. Mãe, me ajuda.